Para deixar a gente mais feliz, só se ele nos der um Mac, porque Mac lanche feliz. Pronto, estamos aqui com o João para... Cara, é assim que começam os papos, tá entendendo? Os mais interessantes. Porque esse cara aqui, ele é do marketing do McDonald's. Mas hoje no Empreende Brasil, ele vai falar, obviamente, sobre isso, mesmo que seja en passant. E tem um outro assunto que eu já vou abordar. Mas primeiro eu quero falar sobre o Mac. Mac, por quê? Porque ele ajudou a transformar o McDonald's para Mac, que tornou isso muito mais coloquial, sem ser piegas. Estou errado ou não? Não, de forma alguma. McDonald's no Brasil assumiu o que é Mac, esse é o nosso apelido, é o jeito que a gente gosta de ser chamado pelas pessoas. E é a única marca que tem um apelido nesse mercado, mostra uma relação de intimidade isso. Que ninguém mais tem. Popular. Popular, estamos na boca do povo, literalmente, né? Tá comendo e tá falando da gente. Isso sai num brainstorm, João? Isso sai no quê? De onde vem? Junta todo mundo numa mesa... Mac para todo mundo e vamos conversar? Ou como é que faz? Isso sai de pesquisa com cliente. Você tem que ouvir os seus clientes. Pergunta para os seus melhores clientes e para os ex-clientes também. Como é que você chama a gente? O que você gosta? O que você não gosta? O que você melhoraria na gente? E a gente escutou deles falando, olha, Mac é meu amigo de infância, eu gosto muito. E chamava a gente só de Mac, Mac, Mac. A gente falou, tá aí, a gente tem alguma coisa no coração que está guardado, que é nosso. Feedback, tá? Então já tem a primeira dica aqui. Por isso que eu gosto de conversar com pessoas inteligentes. Saiu a primeira dica aqui, ou seja, ouça o seu cliente. Você, ai, mas a minha empresa é pequena. Não tem problema. Não, de forma alguma. Ouvir o cliente é a coisa mais valiosa que você pode fazer. Tem um tesouro aí, gente. Fala, nossa, eu tenho só 100 clientes. Conversa com os 10 melhores. Fala, por que você compra o meu produto, o meu serviço? Por que você gosta de mim? Por que você me escolheu? Esses argumentos que eles te falarem, provavelmente, são os argumentos que você tem que usar para convencer mais clientes a vir. Por falar em tesouro, em argumentos, me fala do teu livro, que também é uma joinha que já foi lapidada e que está chegando aí. Gente, eu queria falar para vocês um negócio. Eu não vendo Big Mac, sabia? Esse não é o meu trabalho. Não. Pode parecer que é. Eu faço campanhas legais, eu trabalho num time que faz muita coisa que toca as pessoas no lado do marketing, mas no fundo, no fundo, meu trabalho vai além do Big Mac. Eu entendo meu trabalho como fazer parte de um grupo que leva bons momentos para as pessoas. Eu ajudo a colocar na mesa de famílias, de casais de namorados, de adolescentes, um hambúrguer gostosinho, quentinho, rapidinho, baratinho, que é um negócio que eles gostam muito de ter. E eu consigo ver nisso um significado maior. E é sobre isso que é o livro. O livro chama De Propósito e fala sobre a nossa relação com o nosso trabalho. O nome já chama atenção. De Propósito. Aí pode ter várias interpretações, né? É verdade, o de propósito, de propósito. Marqueteiro tem que ser criativo, claro, né? Claro, claro. É esse o assunto principal da sua palestra hoje, então. Falar sobre esse olhar diferente da sua profissão, é isso mesmo? É isso aí, eu vou provocar todo mundo, inclusive os empreendedores, a repensar a sua forma de trabalho. Gente, quem empreende, normalmente, não é que está tentando simplesmente ficar rico, milionário e fazer um negócio que vai prosperar. Está tentando aliviar uma dor, resolver um problema, levar uma solução para um cliente que está precisando. Todo mundo, independente do seu trabalho, pode fazer o seu trabalho com essa intenção, com uma missão maior, que vá além. Eu quero que todo mundo prospere, gente, que vocês vão bem no negócio mesmo, mas que vocês olhem diferente, que vocês trabalhem com a intenção de fazer o bem para alguém, de ser útil, de colocar em prática aquilo que você sabe fazer bem feito, da melhor forma que você puder, para ajudar os outros e que essa seja a nossa missão todos os dias. Vale a pena? Claro que vale. João,